Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo. Nós estamos aqui passeando um pouco no Passaúna. Oi, pessoal! O Faísca ficou super animado, gente, ao soltar ele aqui no Passaúna. E amanhã você vai ver o vídeo completo do nosso passeio aqui do Passaúna. Fica ligado, hein? Vou estar mostrando para vocês a época da seca. Nesse mesmo lugar aqui, como estava, você vai verificar a diferença.